Pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Edna e eu sou Matisse, e hoje eu tô aqui para responder a dúvida do Ronaldo. O Ronaldo quer me perguntar uma quer me perguntar, não, me perguntou uma questão de função composta, tá? Bem interessante. A questão fala que tem duas funções: uma função f e uma função g, deu a lei de formação das duas e falou o seguinte: ó, sejam f e g duas funções de R em R, né? Então domínio e contradomínio os números reais. Ok. Dadas por f de x, 4x menos 4, g de x, menos 2x ao quadrado, mais x menos 1. Então, ó, deu a lei de formação das duas. f de x do primeiro grau, g de x do segundo grau. Aí ele pede a x tal que f de g de x é igual a menos 8. Então, olha que interessante. Função composta. Ele quer saber qual é o valor de x que, na hora que eu jogo na composição de funções, a imagem é menos 8. Como é que eu vou fazer isso, Ronaldo? Simples. Vou montar na prática essa composição de funções. Então, olha só. Vou montar, vou partir dessa informação, jogar as funções ali dentro. Para achar qual x, na verdade, são dois valores que nós vamos encontrar, né? Quais valores de x me dão uma imagem menos 8, tá? É isso que a função quer. Então vamos lá. Primeiro, como é que eu monto f de x? Sempre que ele coloca uma função dentro da outra, significa que essa que está dentro do parênteses deve ser colocada na função que está fora. Quando a gente fala em colocar na função, colocar aonde? Colocar no x da função, tá? Então, olha só. Fazer f de g de x é a mesma coisa que colocar a função g dentro da função f. Como que vai ficar isso? A função f está aqui, ó, 4x menos 4. Então, no lugar do x, nós vamos escrever g de x. Então, vai ficar, ó, 4 vezes. Então, em vez de x, é isso aqui, ó. Então, 4 vezes g de x menos 4. Então, isso aqui, ó, é a minha f de g de x, tá? E só lembrando que a questão já me disse que isso resulta em menos 8. Então, eu vou manter, ó, igual a menos 8. Ok, bom, o que, que eu faço agora, Ronaldo? Vou substituir a minha função g de x aqui agora. Quem é a minha função g de x? Tá aqui, menos 2x ao quadrado mais x menos 1. Um. Então, vou substituir nesse lugar aqui. Então, vai ficar quatro vezes a função g, vou colocar um parênteses, porque são três termos. tá? Então, menos 2x2 mais x menos 1. Um. Então, 4 vezes a função g de x. Vou repetir o resto, ó. Menos 4 igual a menos 8. Ok? E agora, esse 4 aqui, ele vai multiplicar os meus três termos, né? Fazer o chuveirinho, fazer a distributiva. Então, vai ficar. 4 vezes menos 2x ao quadrado, 4 vezes menos 2, menos 8. Menos 8x ao quadrado. Depois, 4 vezes x, 4x. Por último, 4 vezes menos 1, menos 4. E vou repetir agora ó, o restante: menos 4 igual a menos 8. Bom, temos aqui o quê? Uma função do segundo grau. Vou trazer esse número para cá para poder juntar com esses dois que ficaram aqui. Então, menos 8x ao quadrado, mais 4x. Aqui eu tenho menos 4 com menos 4 é menos 8. E esse menos 8, se eu trago para frente do igual, ele muda de sinal. Então, vai ficar mais 8 igual a zero. Menos 8 e mais 8, números simétricos, né? Isso dá zero. Então, teremos uma função do segundo grau incompleta, aquela que tem A e B. E aí, eu posso fazer com é, fatoração, posso fazer com delta, consome o produto da maneira que eu achar mais conveniente, tá? Então, ó, ficou só menos 8 x mais 4x igual a zero. Então, primeiro detalhe. Toda equação do segundo grau que o C não existe, uma das respostas é zero, uma das respostas é nula, tá? Então, com certeza, aqui, uma das respostas, vamos colocar assim, x' é igual a zero. Para isso, se você lembrar, ótimo, só precisa preocupar na outra. Se você não lembrar, você pode fazer delta, é normal, b ao quadrado menos 4ac, só lembrando que na hora que você for colocar 4 vezes A vezes C. Vai dar zero essa parte, né? Porque o C é zero. Não existe. Não vai pouco que a gente coloque o C é um, né? Um não, é zero. Bom, eu vou optar por fazer fatoração, tá? Então, eu vou fazer como que eu vou fazer essa fatoração. Só um minutinho, gente, fez um barulho gigante aqui. Menos é, 8 e 4 são múltiplos de 4. Então, eu vou colocar o 4 em evidência. E os dois termos possuem X. Então, eu vou colocar 4x em evidência. Bom, que termo que eu vou colocar aqui agora? Bom, 4x eu tenho que multiplicar com alguma coisa para voltar em menos 8x ao quadrado. Então, o número, 4 vezes o quê que vai dar menos 8? Menos 2. E o x? x vezes x, x ao quadrado. Então, ok. Mais... Bom, 4x vezes o quê que vai dar 4x? Quando é o próprio número, nós colocamos 1, ok? E aí, quando a gente faz desse jeito com a fatoração, que no meu canal eu já mostrei vídeo assim, resolvendo a equação do segundo grau com a fatoração, né? Com o C faltando, tanto com a fatoração quanto com a delta. Vou colocar aqui também é, para você lembrar né, como é que a gente acha essa equação do segundo grau. Mas, enfim, aqui o que, que eu estou dizendo? Que eu tenho uma parte aqui e outra parte aqui, né? Dois termos, dois números, representam dois números. E a multiplicação desses dois números é zero, tá? Então, ó, quando que isso acontece? Em matemática, quando que eu tenho um número vezes o outro igual a zero? Quando pelo menos um deles é zero. Concorda comigo? Então, ó, ou. Este primeiro é zero, ou este segundo, que é menos 2x mais 1, é zero. Então, daqui, ó, 4 vezes que número que dá zero? O próprio zero, né? Zero vezes 4, zero. Então, tá aqui a primeira resposta, que eu já tinha comentado que daria mesmo, né? E a segunda, tem que fazer menos 2 vezes um número, mais 1, que dá zero. Vou resolver, vou passar o um 1 pra cá. Na equação de primeiro grau agora, menos 2x igual a menos 1, os dois negativos, vou multiplicar por menos 1, porque aí os dois ficam ó, positivos, 2x igual a 1. E agora, esse 2 está multiplicando o x vai passar dividindo. Então, 1 sobre 2 é a nossa segunda resposta. Então, x' é 0, x duas linhas é 1 sobre 2. Então é isso, o Ronaldo, quais números eu tenho na composição de funções cuja imagem é menos 8? Então eu tenho duas opções, ou x igual a 0, ou x igual a 1 sobre 2. O que, que significa isso? Se eu pegar a primeira função, que é a g, pegar com zero, por exemplo, fazer o g de 0, ou seja, substituir o zero no lugar do x, né? Eu substituo zero aqui, zero aqui, né? E faço a continha. A minha resposta, por exemplo, quando eu coloco aqui tudo zero, vai dar menos um. Porque aqui vai zerar, aqui vai zerar, vai dar menos um. Então, aqui dentro desse parênteses fica menos um. O que, que significa agora? Que eu teria que fazer o f de menos um, que é o quê? Colocar o menos um dentro da função f. 4. Vezes menos 1, um, menos 4. Menos 4 com menos 4, olha lá, menos 8. Tá vendo? Dá pra gente fazer a prova real, dá pra conferir. E a mesma coisa é com o meio, tá? Então, você confere aí. eu Não vou, não vou conferir, que aí é pior, né? De fazer com fração. Eu nem tô com espaço aqui. Mas, Ronaldo, é isso. Espero que você tenha entendido, tenha gostado. Coloque aqui embaixo, por favor, se você achou foi bom, foi ruim, falei rápido, falei devagar, enfim, tá? E se você tem alguma dúvida, faça com, como o Ronaldo, mande e-mail dúvidas, somatize gmail.com ou coloque aqui nos comentários ou pergunte pelo Instagram, tá? É ah. arroba somatize, não, é underline edna, ok? Tá aqui embaixo na descrição, né? não tem mistério não, você pode é, me seguir no Instagram e o endereço tá aqui na, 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 no box né, de descrição do vídeo e também a página somatize do Facebook, ok? Muito obrigada pela companhia e uma excelente noite para você.